Oi, hoje nós estamos aqui na Uber sem a Carme e vamos tentar dar o recado porque as roupas estão lindas. Essa é uma coleção nova que a gente está trabalhando e adorando as estampas e está vendendo super bem. Então vamos mostrar para vocês. Olha que linda essa blusa, é uma malha. As estampas são todas únicas. Essa aqui tem uma golinha boba e atrás ela tem menos estampa formando só um barrado. A outra que é bem interessante é o cinza, com essa estampa geométrica, e olha o detalhe da manga. É uma graça essa blusa para usar com jeans, enfim, é uma roupa super usável para essa estação. Que não sabe se faz frio, se faz calor, enfim, tá uma porcaria esse tempo, mas vamos lá, né? Aqui, olha que lindo isso aqui, gente. É uma saia meio tie-dye e faz conjunto com essa blusa. Nós temos outra cor, uma cor mais rosada, nessa mesma modelagem aqui. E aqui tem esse furinho aqui no braço, que dá um toque bem moderno, bem interessante. A mesma estampa aqui no mesmo tie-dye, esse vestido, que é uma graça, um vestido midi. Ele tem um bolsinho aqui, super prático, para depois botar um casaco, coloca um acessório bacana e tu tá super bem arrumada, tá? Agora vamos para as estampas que a gente mais gostou. Ali e eu, olha que lindo. Isso aqui é longa, gente, e olha que feliz essa estampa aqui, essa combinação de cores aqui, tá muito lindo. Esse vestido do corpo fica lindo. Esse aqui nós temos nessa versão midi. Daí nós temos a versão mais curta um pouquinho, que é um vestido mais retinho, tá? Que é aquelas que não gostam de modelar um pouco o corpo. E também temos o longo, que é muito lindo. Olha o longo, que lindo. Ele não marca, ele só dá uma modelada no corpo e fica bem bonito. Olha só. Agora essa estampa também linda, bem colorida e um colorido feliz, assim, sem ser muito aberto, né? Esse roxo tá maravilhoso, os tons de verde que vem no inverno. Essa coleção, essa cor tá linda e essa blusa é muito bonita. Esse aqui a gente só tem a blusa, tá? Não temos o vestido. Essa aqui, essa família aqui, nós já temos o vestido também. Essa é a blusa. Olha que linda, com o marsala, com esse tom meio esverdeado, meio caqui, o roxo. Que eu acho que deixa a gente bem bronzeada e bem bonita no inverno. Aqui é o vestido, na versão midi. Ele vem com cintinho, mas é opcional. Olha que graça aqui a manga. Os detalhes é que são bonitos dessa coleção, sabe? Além de ser uma malinha, uma coisa gostosa de usar, tem uma estampa bem requintada. Aqui é o outro vestido mais curtinho, mais reto, para quem não quer marcar nada. E aqui a versão longa, que é chiquérrima. It's not the same as when I was punched in the old days, there was enough. Então, gente, aguardamos vocês. Isso é o que nós vamos mostrar hoje. Semana que vem tem mais. E aguardamos vocês aqui na 24 de outubro, 1681, na loja Iber.